passou a segunda derrota, como tiveram antes do vídeo do Exército, e como perceberam que não conseguiu levar o voto suficiente para aprovar o projeto, retiraram o voto. Então, recomeçamos o segundo semestre, mais dessa forma, lembrando, no semestre passado, as últimas semanas, o prefeito Marques Leque dizia que ia primeiro votar o projeto de graça da arrecadação. Aquela manhã da quarta-feira, vocês lembram, na reunião de líderes, às 11h30 da manhã, consegue o voto de todos os mercados para puxar a parlamentar uma votação para a data de registro, que infelizmente foi derrotada. Então, veja, o prefeito, que agora a estratégia, e que acaba, o mais cruel naquele momento, foi, inclusive, fazer essa convocação das 11h30 da manhã para as 14h, lembrando, na quarta-feira de manhã se decide, de regra, os votos e os projetos serão votados na semana seguinte. Essa é a lógica e a prática dessa casa. Pois bem, naquela quarta-feira se decidiu às 11h30 da manhã, seria votado às 2h30 da tarde. E, infelizmente, está mal obrigada para tentar se proteger. Então, lastimamos aquela tarde fatídica com boa entrada nessa coisa. Mais uma vez, hoje fica a demonstração do modo soberano do prefeito Almeida. E nessa tarde, por outro lado, o prefeito não consegue convencer sequer a sua base, porque não é confiável. O prefeito que veta emendas e projetos da sua própria base de governo não é confiável, muito menos pela oposição, muito menos pela sua própria base de governo. Então, derrotaremos na sequência novamente a arquitetura. Vamos à luta. Obrigado.